que a queda do terceiro mandamento da lei de Deus tem a ver com o apoio do Cabo Daciolo ao Ciro Gomes. Assista ao vídeo até o final, porque essa reflexão é muito importante. Meu nome é Eliezer e você é bem-vindo ao Baú do Coiote. Uma coisa que chamou a atenção na semana passada foi a desistência do Cabo Daciolo em concorrer à presidência e o apoio dele ao Ciro Gomes. Até aí tudo bem, todo mundo tem direito de mudar de ideia e de apoiar quem quiser, não é? Mas a declaração de apoio que ele fez é uma coisa deprimente, triste e de embrulhar o estômago para todos aqueles que levam a sério as coisas de Deus. Para passar a ideia de um profeta, de uma pessoa espiritual, ele, de novo, usa o nome de Deus de uma forma totalmente leviana e inconsequente. Eu vou ler aqui para vocês o que ele diz no vídeo. Abre aspas. Irmãozão, no dia da eleição, em 2022, na contagem dos votos, se você tiver um voto lá, saiba que esse voto foi do Cabo Daciolo. Eu não sei por que estou dizendo isso. Eu sei que o Criador está mandando eu falar isso para você. Tô sabendo, vai. Olha só o detalhe. Ele tinha acabado de sair da casa do Ciro Gomes. Os dois tiveram um encontro político, com direito à rasgação de seda e tudo. Ou seja, foi uma declaração totalmente baseada nas emoções, mas ele está falando que é algo impulsionado pelo Espírito Santo. E isso é muito grave. Sabe por quê? Porque Deus não falou com ele. Esse Cabo Daciolo é o mesmo que nas eleições de 2018 peitou o próprio Ciro Gomes, acusando de fazer parte de um projeto de poder chamado Ursal, e recebeu como resposta um deboche do Ciro Gomes. Vocês lembram? Pois não, candidato Ciro Gomes. A democracia é uma delícia, é uma beleza, e eu dei a vida inteira e continuarei dando, mas ela tem certos custos. Eu vou aproveitar esses 40 segundos... Na ocasião, ele também disse que Deus tinha falado com ele que ele seria o presidente. Como vocês sabem, ele até ficou na frente do Henrique Meirelles e da Marina Silva, mas quem ganhou mesmo a eleição foi o Bolsonaro. Ao que parece, o Deus que o Cabo Daciolo de servir não é muito bom com previsão política, não é? Ele alega ter uma intimidade com Deus tão grande que se acha no direito de dizer: Deus me disse isso, Deus me disse aquilo, como se Deus fosse o coleguinha de quarto dele, falando absurdos conforme o calor do momento. E fazendo isso, ele está pecando, pois quebra o terceiro mandamento da lei de Deus, que está lá em Êxodo capítulo 20, e que diz: não tome o nome do Senhor seu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Uma vez, há muitos anos atrás, eu li um artigo do pastor João de Souza Filho, famoso pastor Joãozinho aqui do Sul, em que ele dizia que pessoas carnais, antes de se mostrarem carnais, querem parecer espirituais. E esse é exatamente o caso do Cabo Daciolo. O sujeito é um fanfarrão, fazendo bravatas e querendo parecer espiritual. Mas sabe o que é pior? É que tem gente que acredita. Tem igrejas que levam ele a sério. Gente, alguns já me conhecem aqui do canal há um bom tempo. Vocês sabem que eu não sou cessacionista. Eu creio em profecias, eu creio que os dons do Espírito Santo são contemporâneos, mas cuidado, muito cuidado com essas pessoas que dizem: eis que te digo, Deus me falou, Deus me mostrou, assim diz o Senhor. Tá cheio de gente manipuladora usando essas palavras. Essas pessoas até podem ser ensinadas no caminho certo, mas o versículo que a gente leu diz que elas não são inocentes, ou seja, precisam se arrepender se quiserem ser salvas. Aliás, quando você estiver na igreja e vier alguém com esse tipo de profetada para o teu lado, já pergunta quantas vezes a pessoa leu a Bíblia toda. Deus se revela na natureza e na sua palavra. Aí o sujeito nunca leu a Bíblia toda e vem dizer que Deus falou com ele? Pode falar, te enxerga. Lava a boca antes de falar de Deus e vai mentir pro capeta, porque é ele que gosta de mentiras. Wrote it down and read it.
Ah, e só para lembrar, atualmente Ciro Gomes e seu irmão Cid são alvos de uma operação da Polícia Federal e são acusados, adivinhem de quê? Fraude. Estão inclusive tentando que o STF anule a operação. Será que eles têm alguma coisa a esconder? Então, Cabo Daciolo, deixa de ser besta, vai se converter, e se você quer apoiar o Ciro Gomes, não diz que Deus mandou tu fazer isso. Respeita o nome santo de Deus. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, eu peço para deixar o teu like aqui embaixo. E se você gostou do canal, caiu aqui pela primeira vez, eu peço que você se inscreva para receber toda semana um conteúdo informativo e edificante. Até a próxima, se Deus quiser.